Olá, boa noite. Está começando o Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da TVE que vai ao ar diariamente de segunda a sexta-feira, das 18h30 até as 19h, logo depois do radar. Aqui você pode esclarecer todas as dúvidas que tiver a respeito de direito do consumidor, direito do trabalho, direito previdenciário e direito de família. E para esclarecer essas dúvidas, vocês podem mandar perguntas para a gente. Os nossos endereços para perguntas são esses que estão aí na tela. consumidoremepauta@tve.com.br é o nosso e-mail. Pode usar também o nosso telefone 3230 1530. O nosso WhatsApp para perguntas é 98451-6352. E você pode usar também a nossa página no Facebook, que é Consumidor em Pauta. Tá bom? Mande as perguntas para cá, a gente vai fazendo na medida do possível, vai respondendo todas as perguntas que chegarem. Às vezes demora mais um pouquinho, mas isso aí faz parte do programa, porque a gente não tem um espaço suficiente para perguntar, para colocar todas as perguntas no ar. Eu hoje tenho o prazer de receber aqui no programa, mais uma vez, essa figura fantástica que, no meu entendimento, e acho que no entendimento de muita gente, é uma das pessoas que mais entende de direito do consumidor no Brasil, professor Cláudio Bonato. Boa noite, professor. Tudo bem? Boa noite, Machado Filho. E muito obrigado pelos elogios. Não, são merecidos. A gente procura estar sempre se atualizando, trocando ideias com os alunos em sala de aula. Isso é muito importante, Machado. Melhor coisa que tem é ser professor. É verdade. Porque a gente aprende com os alunos. Então, eu estou dando retorno do que aprendo muito com meus alunos também, telespectador. Muito obrigado, Machado. Daqui a pouco eu já vou dizer. E parabéns aqui pelo programa, mais daqui a pouco vez. Eu vou dizer aqui o que nós temos recebido aqui normalmente. Ah. Mas agora eu quero pedir licença para vocês para mandar um abraço. Eu nunca mando abraço aqui, hoje eu vou mandar um abraço para um pessoal, para amigos que me receberam muito bem lá na Jack Motors hoje de manhã, estive lá com a Ana. É o Ribamar e o Jeverton. E mais toda a equipe deles lá que nos atendeu maravilhosamente bem. Um grande abraço para vocês e muito obrigado pelo atendimento e pela companhia nesse programa aqui. Tá, professor, vou lá, vou colocar os óculos aqui, vamos até lá, porque Marcelo, tem muita pergunta. A primeira vem do Alexandre, de Santana do Livramento. Comprei um celular num site, pois o produto estava em oferta. Dei entrada, paguei o frete, mas até agora não recebi o produto. Já se passaram 30 dias. O que é que eu faço? Alexandre, você comprou num site, consequentemente comprou pela internet. Exerça o seu direito de arrependimento previsto no artigo 49, mantém esses caras favas. Se você já adiantou alguma coisa, eles são obrigados a lhe devolver tudo, segundo o artigo 49, parágrafo único do Código de Defesa do Consumidor. Não compre mais. Esse pessoal é daqueles que odeia consumidor, Alexandre. Onde é que já se viu comprar um celular por um site já faz 30 dias? Você tem 7 dias da contratação ou do recebimento do produto para desistir da contratação e lhe devolverem tudo e não precisa motivação? Não gostei. Por quê? Eu tenho dito nesse programa. As compras que são feitas fora do estabelecimento comercial, pelo Código de Defesa do Consumidor, são considerados compras emocionalmente não preparadas. O consumidor não está preparado para contratar. Em função disso, ele pode exercer seu direito de arrependimento. Claro. Alexandre, comunica a eles que você não quer mais, que eles lhe devolvam tudo que você despendeu e, se não cumprir, entre em ação em juízo contra eles, inclusive aí, Alexandre, postulando danos morais, porque você está tendo todo esse tempo a expectativa de ter um celular e não tem. Tá bom, meu amigo? Quando eu falo para vocês aqui que o professor Bonato é uma figura querida de todo mundo, eu provo, eu vou provar aqui. Ó. Recebi um e-mail que diz o seguinte: a dona Giane, aqui de Porto Alegre, para o doutor Bonato, entre parênteses, adoro ele. Oh, muito obrigado. Tá vendo? Muito obrigado, Giane. Ela tem um consignado num determinado banco, que a gente não vai dizer qual é,
Se for o caso, a gente diz, mas não há necessidade. Sim. E fiz um segundo consignado para poder pagar o primeiro, que está consumindo o meu salário. O banco não quer saber de nada e eu pergunto se posso acionar o banco para pelo menos baixar os juros, porque o valor original eu já paguei, pois paguei 48 prestações de R$ 1.192. Não tenho mais como pagar. O que devo fazer? Que beleza de pergunta, né? Numa situação em que o nosso país vive, não é, Giane? Muitas pessoas, às vezes, desempregadas com estes empréstimos. Não é que a gente não queira pagar. É que, com todo o esforço que se faz, não temos condições. Ora, R$ 1.192 por mês, isso é muito mais que um salário mínimo por mês. Então, Giane, o nosso Código de Defesa do Consumidor, ele sabe, ele sacramenta princípios de mercado livre, de livre concorrência. Entretanto, lá no artigo 39, inciso 10, ele considera a prática comercial abusiva elevar sem justa causa o preço de produtos ou serviços. Então, quem é que vai dizer se há justa causa para cobrar os juros que estão lhe cobrando desse consignado, que você já pagou 48, provavelmente de 60 ou 72, já, ou seja, já pagou muito mais do que o capital que você retirou e não está conseguindo mais pagar. Num regime democrático, onde há os poderes constituídos, qual é o que vai resolver o nosso problema? O judiciário. Você está se sentindo lesada, Giane? Procure o judiciário que vai, não é? Então, acionar o banco para se defender. O banco vai ter que comprovar essa justa causa. Se não comprovar, o judiciário fará baixar a sua mensalidade. Eu não sei, Giane, se você já fez contato com o banco. Eu vi o nome do banco ali. É um excelente banco. É um excelente banco. Vá falar com o seu gerente de conta. Diga a ele o que você diz no e-mail, Giane. Eu tenho quase certeza que vão baixar a sua mensalidade, a sua prestação. Agora, se não fizerem, entre em juízo. É assim que se age num regime de Estado de Direito. Tá bem, minha amiga? E obrigado pelo elogio, tá? O Beto mora aqui em Porto Alegre. E ele, evidentemente, está falando numa empresa de telefonia. Certo. Ele diz o seguinte, a empresa pode cobrar preços diferentes para os novos clientes e oferecer diversas opções de planos de internet, enquanto que para clientes antigos não tem nenhuma opção, tendo que ficar preso no mesmo plano que já está bem caro. Isso eu nunca entendi, Beto. Eu também sou cliente de determinadas empresas, TV a cabo, por exemplo, há 30 anos. Eu chego a dizer lá, cliente desde 1988, 89. E aí? Aí eles colocam para cativar consumidores, colocam o preço muito mais baixo do que eu pago. Eu disse, vem cá, quem sabe eu saio e entro de novo. Não, o senhor não pode sair, o senhor já tem 30 anos. Mas por que os novos têm vantagens que eu não tenho? Não consigo explicar. Eu também não tenho explicação. Não tem explicação, Machado? Não tem explicação lógica. Os novos têm vantagem. O antigo, parece aquele negócio, é velho, joga fora. Não é assim. Beto entra com uma ação judicial contra eles, para que lhe deem o mesmo ofertado aos novos. Está entendendo? Eu não sei por que trato tão mal o consumidor cativo. Era para carregar no colo, pois são os cativos que mantêm a empresa, não os novos, que nem entraram ainda, muitas vezes. Eu também não entendo, Beto. Entra. Procure primeiro resolver com eles. Dizer, olha, eu estou me sentindo menosprezado por vocês. Ou vocês abatem, ou vou passar para a concorrência, ou vou entrar com uma ação judicial. É assim que se age, tá, Beto? E continua-se amigos, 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 negócios à parte. Tá certo. A pergunta agora vem de Morro Reuter. Bela cidade. Bela cidade. Um lugar muito bonito. Café colonial espetacular. É um espetáculo, é. O Roberto mora lá em Morro Reuter e quer se dizer o seguinte. Queria informações sobre cartão de crédito. Os juros estão muito altos e não consigo mais pagar. É a mesma coisa que eu falei aqui para a Giane, Robert. Artigo 39, inciso 10.
Eles têm que demonstrar justa causa. Olha os juros do cartão de crédito no Brasil. Eu acho que são os juros maiores do universo. Provavelmente em Marte o juro seja menor. Não dá para entender. O juro do cartão de crédito é quase 2 vezes a taxa Selic anual. Não dá para entender. Então, Robert, tente fazer contato com a sua administradora de cartão de crédito. Não baixar o juro? Entre com ação judicial. 100% das ações judiciais contra administrador de cartão de crédito são julgadas procedentes e o juro é baixado por decisão judicial, tá, Robert? Entra com uma ação judicial, porque nós não podemos morrer à míngua para pagar a conta de cartão de crédito. Não é assim que se age numa sociedade democrática. Não é assim que se age, mas normalmente eles fazem isso. Eles fazem, porque, claro, a impunidade graça. Claro. Eles têm um medo do judiciário, Machado. Entra com ação judicial contra eles, Robert. Eles têm um medo do judiciário, mas têm um amor muito grande pelo dinheiro, né? Ah, tem. Esses aí, eles não largam. É, não abrem mão. Coitada das pessoas que se endividam cada vez mais. É. A dona Kelly mora na cidade de Guaíba. Fiz uma compra numa madeireira, paguei à vista dia 29 de setembro de 2017. Eles prometeram entregar o material dia 5 de outubro. E até hoje não entregaram. Quero saber se posso exigir meu dinheiro de volta. Mas é óbvio. Mas quem é que descumpriu o contrato? Você já pagou? Quem é que está descumprindo o contrato, telespectador? Aquele pagou à vista. 5 de outubro. Aliás, o dia que a Constituição fez aniversário, a Constituição Cidadã Brasileira, né? Que é uma excelente Constituição, excelente. Kelly, fale lá com o gerente, estou entrando com uma ação judicial contra vocês e depois vem falar de indústria do dano moral. A Kelly pagou dia 5, hoje é dia 18, 13 dias já, e está esperando, e está esperando. Acho que amanhã vai chegar, ela provavelmente nem saia de casa, porque não dá para sair de casa, porque depois eles vão dizer, ah, nós fomos entregar, a senhora não estava em casa. Kelly, fale com o gerente. Dê 48 horas para eles. Mostre boa vontade, que eles não estão tendo. E depois entra com uma ação judicial pedindo tudo que você pagou de volta, corrigido e dano moral, tá? Você vai ver se o judiciário não vai lidar. O Adroaldo mora na cidade de São Borja. Comprei um tablet na segunda-feira, dia 9 de outubro, para dar para minha filha de Dia das Crianças. Ontem, provavelmente deve ter sido no domingo seguinte, fui baixar vídeos para minha filha, pois e o tablet resolveu trancar na hora de baixar os vídeos. Ele é muito lento, daí tenho que reiniciar o aparelho toda vez que tranca, pois é impossível mexer. Gostaria de saber se tenho direito a trocar o tablet ou não. Adroaldo, eu fui voto vencido nesse prazo de 30 dias que o consumidor tem que esperar quando o produto não funciona. Eu queria um prazo muito menor e até estamos tentando baixar isso. Mas num país terceiro-mundista como o nosso, mexer numa lei de primeiro mundo como é o nosso Código de Defesa do Consumidor, nós corremos riscos de retrocesso. Daqui a pouco, a gente acha que é demais 30, pede para baixar lá no nosso Congresso Nacional, eles são capazes de aumentar. Por quê? Porque o poder econômico é organizado e é forte no nosso país e a nossa sociedade não é organizada. Ela não quer saber dos seus direitos, ela não se organiza. Então, quem é que manda? Quem conhece. Sabe, Adroaldo? Mas o prazo é, meu amigo, desculpe te dizer isso, a não ser que o tablet seja considerado bem essencial, que vai cair na exceção da regra. Mas a regra é pelo artigo 18, parágrafo 1º do Código de Defesa do Consumidor, Adroaldo. Você tem que mandar para a assistência técnica. E eles têm até 30 dias para solucionar o problema. É. Por incrível que pareça, o nosso código diz isto, tá, Adroaldo? Mande para lá. Agora, fique documentando tudo isso. Foi a primeira vez, ficou 15 dias, foi a segunda, ficou 10, foi a terceira, ficou 7, deu. Porque aí já passou de 30 e aí eles são obrigados a lhe dar um tablet novo ou lhe devolver o dinheiro, aquilo que você escolher, tá, Adroaldo? Agora, professor Bonato, falando bem claro e bem tranquilo e bem francamente,
É lamentável que uma pessoa compre um tablet num dia e vá usar o aparelho e o aparelho não funciona. Lamentável. Quer dizer, o aparelho já vem estragado. Por isso, Machado Filho, eu, Adroaldo, eu não disse isso para você, mas eu, de acordo com a marca, ele não diz a marca aqui, eu falaria com o SAC, Serviço de Atendimento ao Consumidor da fábrica, porque os fabricantes são aqueles que maior interesse têm em manter o consumidor cativo à marca. Explique para eles, através do SAC, Serviço de Atendimento ao Consumidor, Adroaldo, através de um e-mail, olha, eu dei para minha filha, faz uma semana, está trancando, vocês não podem resolver, que ou eles vão acionar a assistência técnica aí de São Borges para arrumar em um dia, dois dias, ou, se for uma fábrica séria, lhe mandarão um tablet novo. É verdade. Tá, Adroaldo? Faça contato com a fábrica, tá, meu amigo? Professor Bonassu, que o senhor vai gostar dessa pergunta aqui, ela é bem interessante. Sim. A dona Geni mora aqui em Porto Alegre. Ela comprou uma geladeira, só que a geladeira veio amassada. Aí ela foi até a loja, pediu para trocar, a loja muito condescendente, trocou a geladeira. Só que a geladeira que deram para ela veio amassada também. Ela quer saber o que ela faz, professor Bonato. Ela comprou. Vai lá de novo. Vai ver que saiu da fábrica, toda aquela série saiu amassada. Compre geladeira amassada. Compre geladeira aqui, temos geladeiras, todas elas amassadas. Mas o que é isso? Dona Geni, vai lá falar com os gerentes, vem cá. Trocaram por uma outra amassada. Mas o que é isso? Peça para trocar de novo. Se não trocarem, aí fale com a fábrica. Se a fábrica não trocar, ação judicial nos dois, que são solidariamente responsáveis. Tá, dona Geni? Esses aí eu acho que não gostam muito. Não gosto muito, não. Mas por que não olhou? Yeah. Olha aqui, pessoal, foi amassada a primeira vez. Vamos olhar para ver se não está amassada. Vamos cuidar para não mandar o voto. Ou então o transportador está amassando tudo, claro, quanto é geladeira. Lógico. Mas o que é isso? O amassador de geladeira, que é o transportador? Que barbaridade. Que horror. O Reinaldo mora na cidade de Esteio. E o Reinaldo acabou extraviando o cartão de crédito dele. E agora ele está com medo que alguém vá usar o cartão de crédito para fazer compras no nome dele. Ele quer saber o que ele faz, professor. Reinaldo, comunique, você já deve ter comunicado, faça um boletim de ocorrência na delegacia de polícia, tá? Pode fazer pela delegacia online, não precisa nem pessoalmente ir lá. Comunica que você perdeu o seu cartão de crédito. Com esse BO, boletim de ocorrências, encaminhe por e-mail o BO para a sua administradora de cartão de crédito, tá? Agora, se alguém usar o seu cartão, você dê uma olhada, quando tiver um tempinho, na súmula 479 do Superior Tribunal de Justiça. Se alguém usar o seu cartão de crédito e a sua administradora quiser cobrar de você, você não é obrigado a pagar, porque isso aí se chama, segundo o Superior Tribunal de Justiça, que é o guardião da lei federal no país, de fortuito interno, ou seja, dentro de uma linha de previsibilidade. O consumidor não é obrigado a pagar por isso. Súmula 479 do Superior Tribunal de Justiça. Tá, Reinaldo? Mas faça todas as comunicações, mas não se preocupe, meu amigo, vá dormir tranquilo e, não é, faça a segunda via desse cartão aí. Se fizerem compra no seu nome, você não é obrigado a pagar, tá, meu amigo? O Maurício mora aqui em Porto Alegre. Ele está com o IPVA de 2014 e de 2015 atrasados. Aí ele teve o nome incluído na dívida ativa. Uhum. Fui efetuar o pagamento e me assustei. Ao ver os valores, existe multa e ainda juros de mora da multa. Queria saber se a multa é legal ou se existe algum meio de diminuir esses valores. Maurício, aqui, telespectador, veja o que o Maurício falou, ele foi lançado em dívida ativa. Só se lança dívida por crédito tributário. E o IPVA é imposto de propriedade de veículos automotores. Então, a relação é contribuinte-fisco. E não consumidor-fornecedor. A relação do CDC é consumidor-fornecedor. Então, não se aplica o CDC, tá? Maurício, se aplica o Código Tributário Nacional. Entretanto, o fisco, o Estado, o arrecadador, tem que lhe demonstrar o porquê daquele débito. Você não concorda com o débito? Entre juízo
contra o município ou contra o Estado. Aí, no caso do IPVA, contra o Estado. Eles que vão calcular. Claro. Eles que vão calcular e mostrar para o juiz. Claro. E se você não concordar, Maurício, peça para o juiz nomear um perito judicial, você nomeia um assistente técnico para verificar se esse débito está de acordo com a lei. É assim que a gente age num regime de Estado de Direito. É assim... Nós temos que aprender isto. É assim que se age num país de terceiro mundo, né, pessoal? Para chegar a primeiro. Para chegar primeiro tem que ser assim, buscar os seus direitos. Mas num país de terceiro mundo. Num país de terceiro mundo, porque se é de primeiro mundo eles não fazem isso, o Estado não faz isso, porque a população é organizada. É. E terceiro mundo também é um pouco de boa vontade nossa já também. Também, falta muito. É. O Norberto mora na cidade de Novo Hamburgo. Eu fui promotor lá, hein? Eu? Então o professor Bonato conhece bem lá. É a chave da cidade. É a chave da cidade. Ele manda prender e soltar lá em Novo Hamburgo a hora que ele quiser. Nem tá tanto, bem? Mas é, tem. Mas é mais ou menos isso, assim. O Norberto mora em Novo Hamburgo, ele fez a inscrição dele numa autoescola e chegou a cursar 3 aulas teóricas. Certo. Acabei desistindo e não terminei. Já faz 1 ano. Mas eu fiz o pagamento de todos os módulos à vista, mais ou menos R$ 1.800. Eles podem reter o restante do dinheiro ou eu tenho direito a receber uma porcentagem, pelo menos, de volta? Claro, se você comprovar que não pôde frequentar por um problema de saúde, né? Alguma coisa assim, claro que trata-se de enriquecimento sem causa dessa autoescola. Cobrou 1.800, você fazer todo o curso, você fez 3, 4 aulas, vá lá falar com o dono da autoescola, com o gerente, e diga, olha, vocês não podem ficar com todo o dinheiro, eu tenho aqui atestados médicos, eu não consegui frequentar, não porque não quiseste, e eles têm que lhe devolver, sim, viu, Norberto? Se não devolverem, entra com uma ação judicial aí, se o valor é baixo, não é? Se for abaixo de 20 salários mínimos, não precisa nem contratar advogado, entre no Juizado Especial Civil aí do Fórum de Novo Hamburgo contra eles. Mas acho que não vai ser necessário, Norberto. Procura a autoescola, que eles vão lhe devolver, sim. Tá? Parte, né? Obviamente, não tudo, porque eles pagaram claro. Pessoas para estar tiveram à sua disposição despesa, né? Lá, tiveram despesa. A dona Madalena mora na cidade de Estrela, uma bela cidade, por sinal. Muito boa. Fiz um financiamento particular da faculdade, porém estou sem condições de pagar. Acontece que tem um fiador. Caso eu não consiga pagar a faculdade, o nome do fiador pode ficar sujo? Podem também pedir penhora dos bens dele? Ah, sim. Madalena, sim. Sabe, o fiador. Você vai ter que falar com ele lá e os dois procuraram uma solução. Ele vai ser, se você não pagar, ele é tão devedor quanto você. Se pode colocar você no SPC, podem colocá-lo também. Se pode buscar bens seus, pode buscar os dele também. Então, fale com ele e procure uma solução, Madalena. Se falar e diga, olha, me perdoa, eu te pedi para ser meu fiador, não consegui pagar, não estou conseguindo pagar. Antes que te ocorra alguma coisa, vamos tentar resolver isso aí. Isso é o mínimo que se deve fazer com aqueles que nos afiançaram, tá, Madalena? Parabéns pela sua preocupação, mas mostre essa preocupação para quem lhe deu fiança. Chegamos ao final de mais um Consumidor em Pauta, que hoje tratou de direito do consumidor. Tive o prazer renovado, eu avisei no começo do programa, que seria ótimo, de tratar aqui com o professor Cláudio Bonato, que veio a brilhantar mais uma vez esse programa. Muito obrigado, professor. Volto muito sempre. Obrigado. Estaremos sempre aqui. Vamos nos preparar para a chuva que está chegando aí. Está chegando aí. É, lembrando a vocês que amanhã, quinta-feira, estarei aqui às 18h30 da tarde para tratar de direito de família com a doutora Cristiana. Então, convido a todos vocês para que fiquem conosco. Muito obrigado, muito boa noite e até lá.
Música